medidor tá nos finalmente. É, eu... Quando o Léo falou assim, Zé, tem mais meio milímetro, o negócio fica 300 milímetros. Ah, então é meio milímetro. Você tem uma cabeçote de um milímetro. Não é só isso. A vantagem das contas não é o seu. Não vai rodar. Aquela média lá, esse coloca no motor. Esse era o mesmo. Quando eu comprei da WSM. E ela veio com aquela merda que ela... Ó, vou falar pro Flavinho. Flavinho, mostra.